Vem muito bem os 3 primeiros colocados. Breno, primeiro lugar, Cardenal, segundo, Vargem Grande do Sul, e Neto de Jacutinga. Moto do Breno em primeiro lugar, seguido do Cardenal de Vargem Grande do Sul. Depois vem a moto número 197 do Neto de Jacutinga. Um grande abraço aos nossos patrocinadores. Mais uma vez eu falo, sem os patrocinadores esse evento tão bonito da cidade de Jaguari não iria acontecer. Mega Moto, Avenida Moto Sport, Humanas Jaguari. Também você que veio prestigiar, eu agradeço. Vitinho já, terceira colocação, hein? Vamos lá, pra bandeirada. Campeão dessa categoria, Moto 72, Luciano Leite. Seguindo, Vitinho Rocha. Terceira, Moto 399 do Elcio de Presidente.